Oferecimento Olhar Digital Suporte. Problemas ou dúvidas com aparelhos eletrônicos? Nós temos um time de especialistas à sua disposição. 24 horas por dia, 7 dias por semana. Olhar Digital Suporte. A gente resolve. Olá, pessoal. Boa noite. Tudo bem com vocês? Terça-feira, 14 de setembro, começando mais uma edição do nosso boletim Olhar Digital News. Vamos às notícias do mundo da tecnologia? Vamos lá. Um dos fundadores da Apple vai se aventurar no mercado da exploração espacial. Steve Wozniak, conhecido como cérebro mais técnico do início da história da empresa da maçã, anunciou a novidade, mas manteve um clima de mistério. Vejam agora. Steve Wozniak, cofundador da Apple, entrou para o seleto grupo de ricaços proprietários de empresas espaciais. Mas ele revelou muito pouco sobre a empresa. Oficialmente, por enquanto, só se sabe o nome, Privateer, ou Corsário, em uma tradução direta. O anúncio foi feito pelo próprio Wozniak no Twitter. O empreendimento foi descrito como uma empresa espacial privada que está começando, ao contrário de outras. Um vídeo afirma que a Privateer Space está trabalhando para manter o espaço seguro e acessível para toda a humanidade. Isso pode significar que a empresa vai ter como foco a tecnologia militar para proteger ativos espaciais. Mas pode se tratar também de uma empresa focada em turismo espacial, que use alternativas com menos emissões de carbono. Em breve, teremos mais informações sobre o assunto. Mas, pelo jeito, o estilo Apple de manter o suspense sobre produtos é uma mania que não foi esquecida por Wozniak. O vídeo enigmático é encerrado com a frase, abre aspas, o céu não é mais o limite, fecha aspas. Vamos ficar de olho. E vamos agora aos outros destaques do dia. Google pode levar multa milionária na Coreia do Sul. Empresa de biotecnologia vai investir 15 milhões de dólares para ressuscitar mamutes. Detalhes daqui a pouquinho. Xiaomi mostra projeto de óculos inteligentes. Montadora holandesa apresenta uma solução divertida para o trânsito nas grandes cidades. Cientistas da NASA comemoram sucesso nas perfurações de rochas em Marte. A indiana Ola vai ter uma fábrica de scooters 100% feminina. Conheça o projeto que criou o melhor mapa do cosmos da história. E tem muito mais na edição de hoje. Você confere tudo daqui a pouquinho. O Olhar Digital News está começando. Quer saber como instalar e configurar aquele roteador novo? Sincronizar os seus e-mails no smartphone? Salvar as suas fotos? Ou ainda, aproveitar ao máximo o seu videogame? Conheça o Olhar Digital Suporte. Suporte e segurança completa com a garantia que só o Olhar Digital pode oferecer. Você vai ter uma equipe de especialistas à sua disposição 24 horas por dia, 7 dias por semana. suporte.olhardigital.com.br. O Google não tem vida fácil na Coreia do Sul. Um órgão do governo federal sul-coreano anunciou que vai aplicar uma multa milionária por abuso contra concorrência de mercado. Entendam agora o caso. O órgão regulador de concorrência sul-coreano anunciou nesta terça-feira que vai multar o Google em 207,4 bilhões de wons coreanos, o que equivale a cerca de 177 milhões de dólares. Supostamente, a Big Tech abusou da posição dominante no mercado mobile para sufocar os competidores. A agência governamental alega que a gigante de buscas impede que fabricantes como a Samsung usem sistemas operacionais alternativos nos aparelhos.
Um portal de notícias acrescenta que o Google exigia que os fabricantes de celulares Android assinassem contratos sobre licenças de loja de aplicativos e acesso antecipado ao funcionamento do sistema móvel. Vale lembrar que o Android, desenvolvido pelo Google, detém atualmente a maior fatia do mercado de smartphones, muito à frente do iOS da Apple. As autoridades alegam que essa prática sufocou a inovação no desenvolvimento de novos sistemas operacionais para dispositivos móveis. Além da multa, o Korea Fair Trade Commission demanda que a companhia pare de forçar as empresas a assinarem acordos e ordenou que ela adotasse medidas corretivas. Um porta-voz do Google argumentou que a empresa oferece vantagens como o programa de compatibilidade do Android, que estimula a inovação em hardware e software para os fabricantes de telefones e desenvolvedores, e que essa decisão ignora esses benefícios e vai prejudicar as vantagens desfrutadas pelos consumidores. O Google pretende apelar da decisão. E vamos agora aos números da pandemia no Brasil, atualizados há pouco pelo Conselho Nacional de Secretários da Saúde, o CONAS. Nas últimas 24 horas, foram registrados 731 óbitos. O número acumulado de mortes está em 587.797. Ao todo, foram 13.406 novos registros no período. Com isso, o total de contaminados já é de 21.019.830. E o número de recuperados está em 20.108.417. Segundo dados do Ministério da Saúde, 138.661.436 pessoas já tomaram a primeira dose da vacina. E outras 74.137.655 pessoas já foram imunizadas com as duas doses. Com isso, já foram aplicadas 212.799.091 doses das vacinas no Brasil. E a Fundação Oswaldo Cruz divulgou uma boa notícia esta tarde. Foi liberado um lote com 1 milhão e 700 mil doses da vacina AstraZeneca. Depois de duas semanas de atraso, 9 estados brasileiros ficaram sem o imunizante para aplicação da segunda dose. Pelo menos no Rio de Janeiro e em São Paulo, a vacina da Pfizer foi liberada para completar a imunização da população. Ainda estão previstas novas entregas da AstraZeneca nesta semana. No lote desta terça-feira, 50 mil doses vão ficar no Rio de Janeiro, enquanto o restante vai ser entregue ao Plano Nacional de Imunização do Ministério da Saúde. E agora você vai conhecer a mistura divertida entre uma scooter e um carro, que está fazendo sucesso lá na Europa. O Carver é totalmente elétrico e perfeito para o transporte urbano. Vejam agora. Ele tem 3 rodas, motor elétrico e é muito divertido. Eis o Carver, um microcarro holandês focado no transporte urbano. Devidamente estreito e prático para estacionar em qualquer lugar, o carismático veículo tem um visual único, que protege o motorista da chuva e do vento. O Carver tem velocidade máxima de 45 km por hora, com autonomia de 100 km entre recargas. Pesa apenas 330 kg e a parte mais divertida é a forma como ele faz curvas. A tecnologia Dynamic Vehicle Control é responsável pela estabilidade e faz com que o veículo se incline nas curvas, como uma motocicleta. A parte menos divertida é o preço. Na Holanda, onde é fabricado, os preços vão de 9.980 a 10.980 euros, aproximadamente 67.600 reais. O Carver mais sofisticado tem sistema de som com Bluetooth, tapetes e um suporte para telefone. E há um modelo cargo, que pode transportar por volta de respeitáveis 500 litros atrás do motorista. Será que esse carro conseguiria sobreviver nas ruas brasileiras? Divertido, com certeza ele é.
Pois é, simpático e divertido mesmo, não parece bem interessante, mas para grandes cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, acho bem difícil, não? E a Xiaomi mostrou um novo projeto de óculos inteligentes. O acessório tem câmeras para fazer vídeos e fotografias, além de traduzir textos. Vejam agora. O interesse pelos óculos inteligentes tem aumentado bastante nos últimos tempos. Depois do Facebook mostrar o modelo feito em parceria com a Ray-Ban, chegou a vez da Xiaomi anunciar um projeto próprio. O sistema da gigante chinesa é diferente da maioria dos concorrentes. As informações virtuais são sobrepostas ao mundo real em apenas uma das lentes, que tem uma tela microLED quase do tamanho de um grão de arroz. Segundo a Xiaomi, os óculos inteligentes vão contar com uma tecnologia de comprimento de onda óptico, refração e reflexão. Isso vai possibilitar o transporte das imagens do chip microLED diretamente para o olho do usuário, usando apenas a lente posicionada no olho direito. A empresa não quer que o dispositivo seja um complemento para smartphones, mas que ele funcione de forma independente para algumas tarefas, como navegação, tradução de conteúdos e comunicação. Os óculos serão compatíveis com o sistema Xiao AI, que é o assistente pessoal da Xiaomi. O usuário pode selecionar apenas notificações importantes, para não encher a tela com muitas informações. Os óculos também vão ter uma câmera de 5 megapixels, que pode ser usada para fotos, vídeos e traduções de textos do mundo real. Por enquanto, o projeto é tratado como uma ideia para o futuro, por isso ainda não se sabe quando os óculos inteligentes da Xiaomi vão chegar às lojas. Porém, a empresa garante que o projeto é levado a sério e pode ser comercializado em um futuro próximo. Vamos acompanhar. Pois é, um projeto diferente. E uma empresa de biotecnologia norte-americana quer ressuscitar os mamutes. E a empreitada é levada a sério. Foram arrecadados mais de 78 milhões de reais para recriar os animais que foram extintos há mais de 10 mil anos. Vejam agora. A empresa de biociência e genética Colossal levantou 15 milhões de dólares para pesquisas em edição de genes. Um dos objetivos dos experimentos é recriar os mamutes, que foram extintos há mais de 10 mil anos, e os reintegrar na vida selvagem da tundra ártica. A ideia de recriar mamutes não é nova, mas nunca foi levada muito a sério. Agora, o financiamento milionário da Colossal pode levar esse processo para outro patamar. Entre os fundadores da empresa está George Church, um pioneiro em novas abordagens de edição de genes. A primeira parte do projeto consiste em coletar células de pele de elefantes asiáticos e reprogramá-las com genes de mamutes. Os genes que serão adicionados são os que faziam com que os mamutes tivessem a pelagem grossa, camadas de gordura isolantes e outras características que permitiam que esses paquidermes vivessem em temperaturas baixíssimas. Depois, embriões geneticamente modificados vão ser inseridos em elefantes fêmeas e se espera que os filhotes sejam bem similares aos elefantes atuais, mas com resistência ao frio, aparência e comportamento de mamutes. Segundo os pesquisadores, o projeto é um esforço para ajudar na conservação dos elefantes asiáticos, dando a eles características que permitam que a espécie prospere em campos vastos, que são conhecidos como estepes dos mamutes. Além disso, os cientistas acreditam que a introdução dos híbridos na tundra ártica pode ajudar a restaurar o habitat degradado e combater alguns dos impactos das mudanças climáticas.
Mas nem todos os cientistas ficaram animados com o projeto. A bióloga evolucionista do Museu de História Natural de Londres afirma que seriam necessárias centenas de milhares desses novos mamutes para se alcançar algum efeito real. E isso pode levar muito tempo. A gestação de cada um deles dura 22 meses e a chegada à maturidade leva pelo menos 30 anos. Mas, claro, antes é preciso ver se a experiência vai ter sucesso. E hoje teve evento da Apple, pois é, a empresa preparou um evento cheio de lançamentos nesta terça-feira. E o mais esperado era o iPhone 13, que continua chegando em dois tamanhos, o mini e o normal, com tela de 6,1 polegadas. A principal novidade é o chip A15 Bionic, que promete ser 50% mais rápido do que os concorrentes. O valor do iPhone 13 Pro Max, modelo mais caro da linha, pode chegar a assustadores R$ 15.499. Pois é. Infelizmente, a empresa não permite que as imagens oficiais do evento e dos produtos sejam usadas, então, nem por veículos de informação como Olhar Digital, que é um absurdo, não é? Mas, enfim, hoje teve esse lançamento. E o evento de hoje também serviu para lançar o Apple Watch 7. Que tem agora uma tela maior e o novo iPad com chipset A13 Bionic. E de acordo com a fabricante, o chip conta com um motor neural que oferece um aumento de 20% no desempenho em relação à geração anterior. Então, todos os detalhes dos lançamentos da Apple já estão disponíveis para vocês acompanharem no nosso portal olhardigital.com.br. Cientistas da NASA estão animados com a coleta de materiais em Marte. O trabalho do rover Perseverance finalmente começou a render amostras que devem esclarecer muitos mistérios do planeta vermelho. Vejam agora. No início de setembro, a NASA ficou bastante empolgada com as amostras coletadas pelo rover Perseverance em Marte. E com razão. Segundo a agência americana, análises preliminares indicam que os dois núcleos rochosos armazenados pelo veículo podem ter origem vulcânica. Graças a isso, as amostras podem ter estimativas de data mais precisas, e elas também apresentam um teor considerável de sais, o que é um indício de alteração por água. Se a informação for confirmada, vai ampliar a possibilidade de que Marte já tenha sido berço de vida antiga. Atualmente, o rover está a pouco mais de 2 quilômetros da posição de pouso, em uma área da cratera chamada Ceita Sul, onde a NASA acredita que as rochas presentes sejam muito antigas. Outras amostras vão ser coletadas na área, antes do rover seguir em direção norte, onde devem estar os sedimentos mais evidentes das vidas passadas de Marte. Mas a confirmação dessas especulações ainda demora. As amostras coletadas pelo Perseverance vão ficar armazenadas na superfície do planeta, onde vão ser recolhidas por uma missão futura. Por enquanto, os planos são de mandar um foguete para lá em 2030. Pois é, ainda demora um pouquinho, não é? E agora, olha só, uma boa dica para os apaixonados por astronomia. Um projeto que une observatórios e supercomputadores conseguiu criar a maior e mais detalhada representação já feita do cosmos. Conheça a simulação Uxu. Uxu é uma palavra japonesa que quer dizer espaço. E para quem gosta de astronomia, poucas coisas seriam mais interessantes do que poder ter acesso a uma simulação completa do cosmos. E isso agora é possível, graças aos cientistas do projeto Uxu, que desenvolveram algo como um universo virtual. Com ele, os astrônomos podem ver como funcionam coisas como a interação entre matéria e energia escuras e as funções que elas desempenham no universo. O programa contém mais de 2 trilhões de partículas em um espaço de 9,6 bilhões de anos-luz. A simulação modela
pela evolução do universo ao longo de mais de 13 bilhões de anos. A riqueza de detalhes de Ushu é grande o suficiente para que os cientistas possam identificar tudo, desde aglomerados de galáxias até halos de matéria escura de galáxias individuais. Uma vez que a matéria escura compõe a maior parte da matéria no universo, ela é o principal impulsionador da formação e do agrupamento de galáxias. Segundo os pesquisadores, foram usados mais de 40 mil núcleos de computador e 20 milhões de horas para gerar a simulação, que produziu mais de 3 petabytes de dados. Cada petabyte corresponde a 1 milhão de gigabytes. Para saber mais detalhes de como acessar essa simulação cósmica, é só entrar no nosso portal olhardigital.com.br e boa pesquisa! Muito bacana, não, pessoal? E a montadora indiana Ola pretende realizar um feito inédito no setor. A mega fábrica que vai produzir a scooter mais rápida do mundo vai funcionar exclusivamente com mão de obra feminina. Vejam agora detalhes. A indiana Ola vai investir em uma iniciativa que, até onde se sabe, é inédita. Vai criar uma mega fábrica na Índia, chamada Future Factory, empregando exclusivamente mulheres. Elas vão produzir a Ola S1 Pro, a scooter elétrica mais rápida do mundo. O CEO da Ola, Bhavish Agarwal, lançou um post no blog da empresa detalhando a iniciativa. Quando estiver em capacidade total, a Future Factory vai empregar mais de 10 mil mulheres, criando a maior fábrica exclusivamente feminina do mundo e também a única unidade de produção automotiva com mão de obra 100% feminina. A aposta da Ola é ousada. A empresa pretende fabricar 10 milhões de unidades por ano dos dois modelos, a S1 e a S1 Pro. Mas a vedete é a Pro, que chega aos 110 km por hora e é anunciada como a scooter elétrica mais rápida do planeta. Mesmo assim, consegue ter um preço popular. O modelo é anunciado na Índia por cerca de R$ 9.000. Bacana, não? Pessoal, 19 horas 53 minutos pelo horário de Brasília. Chegou a hora dos comentários nas redes sociais. Vamos lá? Deixa eu saber o que vocês estão falando por aqui da edição de hoje. Aproveitando que estamos no YouTube, aproveitem esse momento para deixar o like no nosso vídeo, pessoal. Pois é, porque assim o YouTube entende a importância do nosso trabalho e distribui os nossos vídeos para muito mais pessoas, pessoas que ainda não nos conhecem. E assim a gente tem a chance de aumentar a nossa comunidade, combinado? E é uma comunidade tão bacana, né, que está sempre aí batendo papo nos comentários. Então, vamos ampliar aí a comunidade do Olhar Digital, permitir que mais gente conheça o nosso trabalho, não é? Contamos com vocês. Vamos lá. Quem está aqui conosco? Alex Tavares, Marisa, fofa, linda e maravilhosa. Ó, comecei bem, né, Alex? Obrigada, viu? Beijo grande para você. Edson Ferreira também, Marisa, sempre bela e elegante. Muito obrigada. Manda um beijo para Edson e Joselma, de Surubim, Pernambuco. Olha só, obrigada, viu? Beijo, viu, Edson? E para Joselma também. Gamers e Artes está falando aqui. Boa noite, Marisa. Antônio Carlos da Silva, de Cambuí, Minas Gerais. A Bia Marques. Boa noite, Marisa. Cada dia mais top o canal. Que bacana. Obrigada, Bia. E uma apresentadora muito querida e sempre elegante. Olha que gentil, é muito graciosa. Muito obrigada, viu, Bia? Beijo para você. Vamos lá. Quem mais? Mauro Souza também. Já quero comprar um scooter dessa, olha só. Alessandro Lima mandando boa noite. Damásio Nascimento também. Expedito Lima mandando salve. Eu, Danei Soares Galvão, boa noite. Sempre linda, Marisa. Muito obrigada, Nenê. Você sempre gentil aqui com a gente. Obrigada, viu? Quem mais? Olha, tem rosas aqui também da Bárbara Zeles, a mulher no poder, a mulher onde quiser. É isso aí. Vocês viram que bacana? Uma fábrica totalmente feminina. Beijo, viu, Bárbara, para você. Quem mais? Edivaldo Mariano também mandando boa noite. O Julian com coração, boa noite. Marisa, manda os parabéns para o meu irmão. Gian, aniversário dele, parabéns para o Gian, muitos anos de vida, saúde sempre, né? Espero que ele também esteja acompanhando a nossa transmissão. Não é, Julian? Beijo para você, obrigada pelo recado, viu? Vamos lá, Facebook, quem está conosco? Ícaro Cesário está aqui, Danilo Alves também.
Está falando de Marte, que não deve classificar Marte como um planeta onde já houve vida. Mário Júnior, aqui nós deixamos o link para vocês acessarem a Universo Virtual. Saiba como acessar, é isso aí. Deixamos o link aqui nos comentários, tá bom, pessoal? Quem mais? Alexandre, Paula, Joaquim, legal essa scooter 100% feminina. As mulheres estão mostrando as boas capacidades que elas têm. Pois é, Alexandre, beijo para você, sempre que tiveram, não é? Magno Santos, Marisa, manda um beijo para minha filha Maria Heloísa. Beijão para você, Magno, e para sua filha Maria Heloísa também. Beijo, viu? Obrigada. Vamos lá? Instagram, quem está conosco? Irisvaldo Lopes, 25, está aqui com a gente. Marisa, está incrivelmente linda. Beijos, obrigada, Irisvaldo. Beijão para você. Ana Gibara Ribeiro também. Marisa, Ivan Pietro, parabéns. Ótimo programa. Thales Ravel, boa noite, Marisa. Boa noite, Thales. Beijo para você. Elisis, é isso, Elgis, Eliges, acho que é Eliges, né? Perdão se eu falei errado o seu nome, tá bom? Beijo, obrigada. Luciana Skywalker, sou fã do programa desde sempre. Que legal, obrigada, viu, Luciano? Beijo para você. Pessoal, 19 horas 56 minutos, pelo horário de Brasília. E a edição de hoje do nosso boletim vai ficando por aqui. Amanhã, 19h30, estaremos de volta aqui aos estúdios do Olhar Digital para trazer mais uma edição ao vivo do nosso boletim Olhar Digital News. Tenham todos uma ótima noite de terça-feira. Nos encontramos amanhã. Olhar Digital. O futuro passa primeiro aqui. Um grande beijo, ótima noite, pessoal, e até amanhã. Tchau, tchau. Oferecimento Olhar Digital Suporte. Problemas ou dúvidas com aparelhos eletrônicos? Nós temos um time de especialistas à sua disposição, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Olhar Digital Suporte. A gente resolve.